Oi, meus amores! No vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho com vocês sobre tendências em acessórios e fazer um provador rapidinho com peças do Che Constance. Isso mesmo, se você ainda não tá sabendo, recentemente eu abri uma loja online, uma loja de acessórios de semijoias lindas e maravilhosas para você ficar ainda mais incrível, que é o Che Constance. E lá eu faço uma curadoria de peças, principalmente que são super tendências, peças femininas, peças delicadas que tem a ver com uma mulher muito incrível. Segura de si, que quer transmitir principalmente elegância como peça-chave e delicadeza. E também, quem me acompanha por aqui já há mais tempo sabe a importância dos vídeos de tendência aqui nesse canal. A gente ama falar sobre isso. Eu sou formada em Cool Hunter, então é algo que realmente me estimula muito estudar o comportamento humano e ver para onde a gente está indo, né? Quais são as tendências que a gente está buscando ou está caminhando para, tanto em acessórios, né? Itens pessoais, como beleza, moda, como no nosso lifestyle, é super importante. E querendo ou não, a gente passou aí por um rebuliço, né, gente? Eu tava em meio a uma reforma, numa pandemia, vocês acompanharam por aqui, então tava muito difícil gravar vídeos sobre tendências, mas aparentemente as coisas estão se organizando, estão entrando no lugar, então eu vou voltar com tudo com esses vídeos também, tá bom? Me aguardem. Se você não é inscrita aqui ainda, aproveita para se inscrever porque tem muita novidade por vir. Bom, agora vamos falar sobre tendências de acessórios. E a primeira tendência que eu escolhi para trazer para vocês aqui são as pérolas. Isso mesmo, meus amores. As pérolas voltaram com tudo e estão super em alta, tanto nesse formato mais orgânico, né, irregular, como a gente chama de pérola barroca, quanto as pérolas certinhas, redondinhas, né, com aquela esferinha perfeita e com um toquezinho vintage que a gente ama. Eu particularmente amo, vocês sabem. Quem me acompanha por aqui sabe que eu sempre falo que eu sou apaixonada por esse perfuminho vintage, pelas tendências vintage, porque conta a nossa história, né, e eu acho isso muito especial. Bom, e da onde principalmente tá vindo aí essa tendência? A gente pode dizer que grande influência disso tá ali nos desfiles, né, das marcas de alta costura que a gente tanto ama. E Chanel, que é uma das marcas mais desejo de todos os tempos, né? Quem gosta de moda com certeza já ouviu falar dessa marca incrível. A Chanel sempre traz nos seus desfiles um banho de pérolas para nós. Bom, e esse banho de pérola caiu no gosto popular, nossa. E a gente tá cada vez mais inclinada a usar acessórios de pérolas que são super lindos e femininos, né? Afinal de contas, a gente sabe que as pérolas trazem sim um toque de elegância, principalmente, e feminilidade para os nossos looks. Bom, e pensando nisso, eu trouxe para o Che Constance, como eu disse, uma seleção de peças muito maravilhosa, bem delicadas, femininas e super elegantes para compor aí os nossos looks no dia a dia, tanto no inverno que está chegando, quanto nas futuras estações que a gente vier a passar, vier a enfrentar. Porque sim, gente, pérola é algo atemporal. Então, se você compra uma peça de qualidade, mesmo sendo uma semijoia, se você compra uma peça de qualidade, você está investindo o seu dinheiro e se você cuidar dela certinho, ela vai durar anos e anos. Então, assim, ótimo para quem pode investir numa joia, né, de ouro puro, mas para quem não pode investir numa joia de ouro puro, no momento a gente investe nas semijoias aí com um banho bem especial. As nossas peças são antialérgicas, então pode confiar, ainda chegam numa embalagem linda, cheia de amor e carinho. Agora, bora ver essas peças, fazer esse provador bem especial? Vem comigo! Bom, gente, eu vou começar pelos brincos, né? Que quem me conhece, quem me acompanha lá no Instagram, sabe que quando eu vou falar do meu look, eu sempre falo da orelha primeiro. E começando pelos brincos, o primeiro brinco que eu quero mostrar para vocês é essa argola de pérola barroca. Ela é uma argola muito especial, porque ela tem esse formato super orgânico, traz o shape da argola, que é um shape clássico, principalmente para acessórios, né, para semijoias, mas com um toque muito romântico, muito feminino, que só a pérola consegue trazer. Bom, essa argola hoje eu combinei com outra argolinha menor, cravejada de microzircônias também, que faz parte de um trio de argolas que a gente tem, mas ela fica linda sozinha na orelha ou com outra pérola, com um pontinho de luz, não sei quantos furos você que tá me assistindo agora tem, mas ela é uma peça clássica. E essa mistura da pérola com outros metais nobres, sejam peças no dourado ou no branco, né, no rode branco, fica muito lindo e fica muito elegante. Esse
Esse brinco, sem dúvida, é um brinco que acende o nosso rosto, assim, que é capaz de trazer ali um ponto de luz muito lindo próximo do nosso rosto, principalmente por causa dessa forma orgânica da pérola barroca, que, como eu disse, tá super em alta. Bom, eu tô deixando os valores aqui na tela para vocês, mas vou deixar também aqui embaixo, tá? No box de informações e no primeiro comentário fixado, todos os links de todos os acessórios para vocês aproveitarem, tá bom? Lembrando que vocês têm cupom de desconto na sua primeira compra, o cupom de desconto é Deusa Constanze, te dá 10%. Ou o cupom Presente X, que dá R$ 30 de desconto nas suas compras acima de R$ 300. Se você já é cliente da marca, tá bom? A gente desenvolveu esse cupom aí especialmente como um presente para você. E o frete é grátis nas compras acima de R$ 200 para o Brasil inteiro. E a sua semijoia chega embalada para presente para você, porque você merece. Agora vamos lá. Segundo item que eu quero mostrar para vocês, depois desse brinco maravilhoso que está aqui na minha orelha, que já, né, coloquei como look do meu dia, é o brinco Bi. Gente, o brinco Bi é muito perfeito. Eu amo esse brinco. Ele é um brinco de pino. Também tem aí esse detalhe da pérola na bundinha da abelhinha. Ele tem um formato de abelha. Então também traz aí uma outra informação de alta costura também. Ele é inspirado nas peças da Gucci, que é uma marca muito maravilhosa também, uma marca desejo para nós, que trouxe aí essa pegada dos insetos, tanto nas nossas semijoias, nos nossos acessórios, quanto em bolsa, calçado. A Gucci sempre brinca com os insetinhos mesmo ali, compondo o visual do look e sempre com um toque, um perfuminho vintage. O brinco Bi é inspirado na Gucci e eu amo. Eu acho ele um brinco muito lindo que também consegue elevar o nosso visual e dar um toque fã sem perder a elegância, principalmente por causa dessa pérola compondo aí o corpinho da abelhinha. Uma graça. Próximo brinco que eu vou mostrar para vocês também é uma argolinha. Essa argolinha é a argolinha Joy. É uma argola muito linda, também no banho de ouro, com esse pingente de pérola. Olha só que maravilhoso. Eu amo esse brinco, eu acho ele super versátil, que a gente consegue usar ele de várias maneiras, tanto com os dois pingentinhos de pérola, como num formato mais assimétrico, que também tá super em alta, como, por exemplo, pérola de um lado, pérola do outro, ou a argolinha pura, sem pérola nenhuma. A gente consegue usar também esse pingentinho de pérola do brinco como um pingente de corrente, colocar num colarzinho mais fininho, vai ficar lindo. Então ele é super versátil e também um investimento maravilhoso, sem perder aí esse shape clássico da argola. Próximo brinco que eu vou trazer para vocês é o brinco Serena. Esse brinco também é inspirado numa grande joalheria, na joalheria Tiffany, que tem esse ponto maravilhoso numa coleção muito especial. A gente trouxe esse shape inspirado nessa coleção da Tiffany's, né? Só que completamos ali com aquela gotinha, aquela pérola barroca embaixo para dar um toque feminino, romântico e super delicado pro look. Eu amo esse brinco, ele realmente também dá uma elevada no nosso visual, deixa a gente com um visual muito moderno e chiquérrimo. A gente pode usar ele ali tanto quanto com um look super produzido, muito elegante, bem pensado, bem arrumado, como num dia a dia de calça jeans e camiseta. Ele vai trazer ali um ponto de elegância pro seu look incrível. Bom, agora vamos falar do nosso último brinquinho da coleção Pérolas, pelo menos por enquanto a família não cresce. É o nosso brinco Leona. Ele é um brinco muito especial porque ele tem esse shape, essa pegadinha vintage. Tá super em alta, é super cool. É uma meia argola toda cravejadinha de microzircônias que possui uma cabeça de leopardo com uma perolinha finalizando o brinco. É simplesmente maravilhoso, gente. E assim como o brinco Serena, o brinco Leona também passeia super pelos estilos. Você consegue usar ele tanto numa produção super elaborada, um vestido maravilhoso, até um vestido de festa, como com uma calça jeans, uma camiseta e um blazer. Você vai estar ali com aquele perfuminho vintage, vai estar super atualizada, né? Maravilhosa, com o seu toquezinho de pérola, sem deixar de lado o seu lado moderno. Enfim, um brinco perfeito. Bom, agora vamos aos colares. Isso mesmo, gente, vamos falar de colares. A nossa coleção de pérolas tem, por enquanto, duas peças incríveis. A primeira delas que eu vou falar para vocês é o colar Thaís. Esse colar de pérola lindo, que tem esse fecho super especial e funciona, né? Tanto você jogando esse fecho para frente, usando ele como se fosse um pingente, como para trás,
para você usar ali um colarzinho de pérolas que também vai super bem hoje em dia, tanto com uma camisetinha ou um look mais elaborado, um blazer, uma camisa. Muito lindo, gente. Eu sou apaixonada por esse colar. Ele é um colar com pérolas barrocas, né? Então essas pérolas irregulares trazem um toque orgânico pro nosso look, um toque de aconchego que a gente tá precisando nesse momento, né? Se sentir linda e aconchegante, pelo menos eu penso assim. Próximo colar é o colar Perle d'Amour, esse daqui que eu tô usando, inclusive. Ele é um colar muito especial também. Eu adoro ele pelo fato dele ser um colar longo com uma corrente de ponto Cartier que ajuda a alongar a nossa silhueta, né? Dar uma afinada na nossa silhueta. Então, ele é um colar muito chave para você usar com outros colares, como eu tô usando aqui. Eu fiz uma combinação com o colar Ana, se eu não me engano, posso estar confundindo o nome. E o colar Mariana. Enfim, fiz uma cascatinha e trouxe a atenção dos olhos das pessoas para minha parte central do corpo. Então, isso ajuda, sabe, a dar uma alongada na silhueta. Poderia até inclusive estar com o colar Thaís aqui também, que ficaria muito lindo. Eu amo pérolas. Como eu disse para vocês, pérolas são atemporais, então a gente vai usar por anos e anos. Quando enjoar, guarda e daqui um tempinho você vai querer usar de novo. Então, são peças que valem a pena o investimento. E outro diferencial muito legal do colar Perle d'Amour é que ele aqui na frente tem essa perolinha, né? Uma pérola sintética, mas que imita a pérola barroca, tortinha. Então tem esse toque do orgânico também. E tem um fecho que é um ganchinho diferente. É um ganchinho, um hook, né? Que a gente chama, que funciona na verdade como o nosso fecho do colar. Então a gente abre e fecha o colar por aqui. É uma graça. Inclusive a gente tem esse pingente sozinho para vender também. É o nosso pingente lisa. E é super legal porque ele funciona também tanto como um pingentinho, né, num colar qualquer que você já tenha, como até você pode colocar outros pingentes penduradinhos nele. Fica muito lindo. Aqui a gente tem aí esse fecho da pérola que realmente deixa o colar muito especial. Bom, e falando em pingente, a gente também tem dois pingentes de pérolas lindos, que é o Perle e o Perle d'Amour. Eles são vendidos separados e eu amo usar esses pingentes. Gente, eu tenho um de cada e uso eles juntos na corrente, uso eles como pingente de argolinha no brinco, uso eles separados, consigo usar tipo um numa orelha, na outra orelha nada. Então, assim, são itens realmente super versáteis que funcionam até como pingente em pulseira. Esse tipo de peça é o tipo de peça que eu gosto de trazer para nossa loja, porque elas trazem feminilidade, trazem modernidade, trazem delicadeza, mas também são muito versáteis. Então, a gente consegue usar de várias formas e isso é muito importante, na minha opinião, porque a gente não compra, pelo menos eu não compro um item, tanto de moda, né, roupa, acessórios, para usar só de uma forma, de um jeitinho ali quadradinho. Eu gosto de experimentar as coisas, de brincar com as peças, usar elas de forma diferente para poder ganhar várias peças em uma só. Então é isso que eu sempre trago ali no Shein, com certeza, pensando em qualidade, primeira coisa, e também versatilidade para vocês. Agora vamos aos anéis. Gente, esse anel é simplesmente maravilhoso. Primeiro porque é um anel de super presença, grande, lindo, que tem ali a pérola, que tem a microzircônia cravejada, traz requinte, que traz sofisticação para o seu look. É um anel muito moderno, que também tem um peso visual maravilhoso. Você coloca um anel desse, naturalmente a sua mão já fica milionaríssima. Mas também ele é super versátil, como eu disse, né? Como as outras peças aqui no Shein. Ele é todo desconstruído, então você consegue usar assim as duas peças juntas, ou usar uma ou usar outra de uma forma mais moderna, mais delicada, e ele também é ajustável. Então a gente consegue ali ajustar até dois números no tamanho, se você quiser usar num dedo menor, né, um dedo mais fino, ou no indicador. Eu amo usar no indicador, amo anéis no indicador, porque eu acho que conota uma mensagem de poder muito especial para nós mulheres. Então eu amo usar anéis no indicador. Para finalizar o nosso último produto desse provador, temos aqui o nosso anel Due, que é um anel também de pérola, também ajustável até dois números, né, que você consegue usar mais apertadinho ou maior, que eu tô usando aqui no meu dedo médio, que é super delicado.
delicado, super feminino e também traz leveza do jeito que eu gosto e que eu espero que vocês gostem também. Bom, gente, esse foi o nosso provador aqui de uma forma diferente, né? Eu já tinha trazido aí dois provadores do Che Constanze para vocês, mostrando as peças em looks montados. Comentem aqui embaixo qual formato vocês gostam mais, se o formato dos looks montados ou assim, ou apresentando coleções, apresentando novidades. Eu vou ficar super feliz se você me ajudar nessa. Contribui aqui embaixo com seu comentário, me contando qual formato você prefere, porque assim facilita na hora de eu fazer os próximos vídeos. Compartilhe esse vídeo aqui também com as suas amigas. Quem sabe, se elas ainda não conhecem o Che Constanze, elas podem conhecer. Eu vou ficar super feliz da minha marca chegar até vocês. Se você quiser, me conta aqui embaixo também qual foi a sua peça favorita. Eu vou amar saber. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrita. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!